Olá, meus amigos do YouTube, tudo bem, pessoal? Quem fala aqui é o Paulo Pedreiro e hoje eu quero mostrar para vocês aí o problema que ocorre em passagem de conduítes, né? E enfim, é um problema infelizmente muito comum por falta de cuidado às pessoas que estão trabalhando nesse projeto, nessa área, enfim. Então, é importante ficarem atentos para evitar, né? Os problemas que ocorreram aqui em volta dessa piscina, né? Aqui, como vocês podem observar, eu tenho aqui, né, essa caixinha aqui, uma caixinha de passagem, que é onde vai fazer aí a alimentação, né, dos LEDs aí na piscina, né? E enfim, aqui eu tenho, né, o cabo que já estava passado e esse outro eu acabei de passar, ok? Só que na hora de passar o passa-fio, ele chegava mais ou menos nessa região aqui, tá? Ele não ia mais. E o que que aconteceu? Foi necessário quebrar tanto lá em cima quanto aqui embaixo o ponto disso aqui, tá vendo? Está cheio de massa, tá? Aí, aqui jamais passaria mesmo qualquer tipo de cabo aí, de condutor elétrico. E foi necessário por baixo aqui abrir. Tá? Aqui eu utilizei a esse pedaço de mangueira para passar esse fio aqui dentro, tá vendo? Ok? Esse cabo vai passar aí, não vai mexer com ele mais. Enfim, aqui eu vou fazer uma emenda, tá? Vou passar a fita isolante aqui, tá? Vou vedar isso aqui para evitar a entrada de água, enfim. Então, foi feito esse trabalho por conta disso daí. Então, tomar muito cuidado na hora de passar os cabos, né? De passar os conduítes, para evitar que esse caldo, né, do concreto, da massa, e acaba ali entrando aí, causando esses problemas aqui. Na hora de fazer a concretagem de contrapiso, enfim, utilize conduítes, tá? Não esse daqui, usa aquele preto, né, o mais resistente. Esse daqui não é indicado para passar sobre laje, né, e contrapiso. Utilize o outro com o material mais rígido. Esse aqui geralmente a gente usa muito em parede. Ok? Vou fazer a concretagem do local, tampar, né, um saco de cimento molhado, pedaço de espuma, enfim, para evitar que esse concreto caia aqui, tá? E acaba acontecendo o que aconteceu aqui, ok? Então essa é a dica, fique atento, que evite esses problemas aqui, ó. Trabalho tudo pronto, foi necessário quebrar para poder fazer, né, a passagem desse cabo aqui, ok? É isso aí. Falou, galera. Tchau, tchau.